Flávia Pedro trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com mais um episódio da nossa série de Avatar, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Avatar aqui no canal, deixa muito like e comenta aí embaixo, mano. Hoje tá aqui pra um episódio super legal, onde a gente vai enfrentar mais algumas pessoas da Nação do Fogo. Eu nem sei o que, elas são essas pessoas. Por quê? Alguns episódios, não, bastantes episódios atrás, eu e o Gui fomos num templo, num mini templozinho aí da Nação do Fogo, onde tinha alguns guerreiros que não dominavam o fogo, mas eles eram guerreiros. Eles são, tipo, guerreiros, mas não dominam fogo, entendeu? A gente foi lá, enfrentou eles, pegamos as armaduras deles e saímos de lá, entendeu? Só que parece que algumas pessoas voltaram com raiva lá, então lá naquele templo de novo. Então a gente vai voltar lá e tirar aquelas pessoas, porque aquele templo ali tá perto de casa. Então a gente tem que eliminar aquele templo ali antes que eles façam alguma maldade comigo, mas, ou com a gente, assim, eu e o Eduardo. Tudo bom com você, Eduardo? Opa, e aí, Pedrão? Beleza, cara? Tudo bom? Eu gostei que você fez um ótimo trono do Game of Thrones aqui, meu querido. Gostou, cara? Ah, gostei. Ficou lindo, mano. Pro vídeo ficar melhor, pra ficar mais bonito. Ah, já mais, toma já, esse arzinho na tua cara aí, enquanto eu tiro esse... Tá bem... Enquanto eu tiro esse negócio aqui, ó. Mas pra quem não quebrou viu... Quebrou meu trono? É, lógico, é. Que mas, triste, mano, cara. Quem não viu o último episódio, entendeu? Eu upei pra caraca o pulo. E, mano, eu tô voando mais ou menos assim. Olha isso. Olha isso daqui. A gente virou lobisomem, entendeu? No último episódio. Mas, mano, esse pulo aqui, ele é muito roubado. Ô, Apa, dá pra você é ficar... É muito roubado. Mano, é muito roubado, roubado mesmo, muito, tá ligado? E, uhum. Vamos dizer que a gente virou lobisomem. Então, ô Eduardo, olha aqui, ó. Modo lobisomem. Modo humano, modo lobisomem. Modo humano, modo lobisomem. Então, é que eu não tô conseguindo, assim, transformar você em lobisomem. Você é um lobisomem inútil. Mas, enfim, gente, ó, eu comecei a upar o lobisomem, é só matando os mobs, entendeu? Que a gente upa. Só que parece que bugou. Eu cheguei no level, eu cheguei no level, como que é? No level 2, level 3, não sei. E, mano, olha isso daqui. É 375, mano. Eu tô level 15. 375 mobs pra você matar, pra upar mais. Eu falei, oxe, não vou não. O não meu vou. É 25 só, Pedrão. Eu vou upar então, esse menino. E tem isso daqui eu que eu não professor. Sei pra que serve. Porque, ó, eu não tô conseguindo upar nada. Não sei se tá bugado, alguma coisa assim. Mas tudo bem. Eu vou depois estudar mais o mod pra ver o que que é. Mas, acho... enfim. Oi. Ô, Pedro, eu não sei por que eu não tô conseguindo virar lobo. Por quê? Porque você evoluiu. Já que eu tô no level 1, eu não consigo, tipo, é, porque você é um cocôzão. De dia, né? Nossa, que isso. Porque você é um cocôzão. Só que ainda de noite eu viro lobisomem e não tem como se transformar de noite. Eu acho que de noite você não controla, só de dia mesmo. De noite não, não. Mas tudo bem. Ó, antes da gente ir lá pra esse templo, a gente tem que colocar o cantinho dos inscritos, né? Porque o cantinho dos inscritos são o mais importante aqui da série, entendeu? E qual é o inscrito de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. Hoje é o Foxy, o Foxy. Foxy? Então, na verdade, o nome dele é... Eu esqueci o nome dele verdadeiro, mas ele pediu é, pra colocar. É, ele pediu pra colocar Foxy, então... porque é o apelido Foxy que os amigos dele colocam nele. Mas tudo bem. Vamos colocar aqui o desenho dele, mano. Ficou longo. Olha o tamanho desse desenho. O desenho ficou tá pegando quase tudo. Top, é louco, mano, velho. Olha isso. Ele fez meio que no Paint também, alguma coisa assim. E ele fez a minha skinzinha, que ficou muito legal. Fez o pergaminho aqui, ó, do ar, entendeu? Eu não sei se é do pergaminho do ar ou da terra, porque tá verdinho aqui. Mas tá aqui, ó. Fala do Pedro. Nós não podemos matar o velho. Eu quero o elemento ar. Aí o Zex fala, eu quero matar o velho pra ser o mais poderoso. Pra quem não entendeu, esse aqui é uma referência do primeiro episódio de Avatar. Não, do primeiro não, do segundo, se eu não me engano. No terceiro. Ah, não, do segundo, que é o pergaminho proibido. Pergaminho elementar, alguma coisa assim. Que a gente pegou o pergaminho. E a gente fala isso, porque o Zex fala assim, eu quero matar o velho. Eu quero matar o velhinho, porque eu quero dominar o ar. Dominar a água. Eu falei assim, a gente não pode matar o velho, porque eu quero dominar o elemento ar. Do ar, entendeu? Mas enfim, mano, ficou super legal. E pra você que não sabe como mandar aqui desenhos pro cantinho dos inscritos, é só você ir lá no meu Twitter, @pedroyt, e nisso você me manda um desenho que eu vou estar colocando aqui no cantinho dos inscritos. Se você não tem uma conta no Twitter, cria uma, é bem fácil, rápido. Rapidinho você cria, pede pro seu papai e sua mãe. Se você não pode usar, porque você, sua mãe não deixa, seu pai não deixa, pede pro seu primo ou sua prima, sua irmã, sua mãe, seu pai, entendeu? Pra você usar o Twitter dele. Alguém da sua família deve ter Twitter e falar assim, deixa eu usar seu Twitter rapidinho pra mandar pro Pedro desenho. Mas tem que ser com permissão dos seus pais, tá? Não vai sozinho, não, não faz isso aí escondido não, porque isso é feio, tá ligado? Mas enfim, meu gente, papai, ó. O que que foi, Eduardo? O que que foi, meu querido? O papai vai brigar ainda. É, o papai vai brigar e você não quer isso na sua casa, beleza? Mas enfim, Eduardo, você está pronto para enfrentar os magos da Nação do Fogo? Posso ser sincero?
Nem um pouco. Ah, eu também não tô nem um pouco. Por quê? Porque eu tinha dado suspense, assim tipo, no começo do vídeo. Mas eu esqueci que vai estar no título do vídeo, entendeu? Mas, ó, hoje a gente vai enfrentar uns magos que chegaram lá. Eu fiquei sabendo, não fiquei sabendo, eu vi que chegaram algumas pessoas lá. E eles são, tipo, meio que uma capa de mago. Parece que são os magos do fogo. Então, eles devem ser muito poderosos, Eduardo. Eles devem ser mais poderosos que os dominadores de fogo. Que a gente enfrentou naquele dia. Oi? Complicou tudo. Complicou mesmo, tudo. Complicou pra caramba, velho. Então, Eduardo, já vou pegar minha armadura aqui, entendeu? E já vou indo pra lá. Se você quiser me seguir, meu querido, já vem. Cadê você? Eu já tô indo. Já tô pegando a minha armadura aqui, que é essa aqui. A gente vai como... Eu vou assim, meu querido. Eu vou de diamante. Eu vou assim porque eu vou ser um cara disfarçado entre... Ah, eles, junto comigo, se você é disfarçado. Sim, não, aí eu não vou com você, Pedro. Você vai ficar... Eu vou, ah, beleza, então. Então, vambora, vambora. Que fica aqui perto, mano. Fica muito perto aqui. Isso que me dá medo, de eles virem aqui e enfrentar a gente. O problema é, tá ficando de noite, então eu acho que eu vou tirar minha armadura pra virar lobisomem. A gente vai virar lobisomem. É, a gente vai virar lobisomem aqui daqui a pouco, entendeu? Então eu acho melhor a gente ficar sem armadura. O quê? Olha, assim, a gente vai virar lobisomem, então eles não vão saber que foi a gente. Então... Ah, já virei. Viramos. Boa, virei. Mano, ó, o tempo tá ali. Eu não tô vendo nada ainda. Calma. Pera aí, já tô chegando, meu querido. Já tô chegando ali e a gente enfrenta esses magos. Eu não tô vendo nada ainda, não. Você tá vendo alguma coisa? Mano, eu e o Eduardo esperando ficar de dia aqui. Então vamos atacar logo, Eduardo. Vamos atacar logo. Bora lá, Pedrão, porque, mano, travou tudo de noite e eu acho que o lobisomem não vai dar certo. Eita, bexiga! Calma. Meu Deus, Pedrão. Nossa, é muito. Olha os poderes. Meu Deus, é muito forte. É muito forte. Tá com os poderes do ar. Nossa, eu esqueci de configurar eles. Esqueceu? Eu consegui. Sai daqui. Boa, ataquei muito pra longe. Nossa, eu acho que eu matei geral ali, tacando pra longe. Calma. Peguei um livro. Pegou um livro? Eu vou morrer. Calma, eu vou morrer, três coração. Boa, consegui, matei, consegui sair. Matei. Matou? Falta mais um, ó, Pedro. Calma, cuidado. Vai. Boa, tem mais aqui dentro, eu ouvi. Tem um só, eu acho. Tem mais aqui, tem um aqui, ó. Sai, Pedro, vou morrer. Ai, meu Deus, não. Matou? Boa, consegui. Boa. Eita, consegui um livro. Eu também peguei um livro. Crimson Writers. Eu também peguei esse. Será que dá? Eu não consigo abrir. É, fica aparecendo. Fica tem. E, mano, eu consegui um casaco de um, olha. Eu queria um. Mano, só que tá todo gastado. Todo gastado. Ó, deixa eu ver se dropou mais algum casaco por aqui. Porque eu isolei alguns pra cá, velho. Usando o poder do ar. Mano, o poder do ar é muito roubado, cara. Não, dropou só dropou nuggets. Dropou dois livros. Dropou dois livros. Eu consegui um livro e um peitoral, mano. Caraca, esses magos são muito fortes. Mano, sabe o que a gente tá precisando, Eduardo? Eu peguei uma touca. Touca? Sério, deixa eu ver. Deixa eu ver, dropa pra mim. Eita, bichão! Olha que bonito, cara. Mano, muito legal. Essa aqui dá pra disfarçar pra entrar lá no templo, hein? Mano, Eduardo, o seguinte, a gente percebeu que esses dominadores do fogo aí, né, da nação do fogo, eles são meio estranhos, porque eles controlam a eletricidade também, você viu isso? Eu vi, mano, eles são muito fortes, eu dava, sei lá, uns 50 hits neles e não morri, pelo. Não, mas você não ouviu o que eu falei, eles controlam a eletricidade, isso é impossível. Como assim? Peraí, ah não, na verdade, no Avatar... Ah, mano, esqueci. No Avatar, temos um dominador do fogo. Eu acho que é o Eduardo Lagoa, entendeu? Mas já vou explicando pra vocês aqui. Mano, no Avatar, a gente tem a irmã do Zuko, né? Que eu esqueci o nome dela. Que ela domina o elemento trovão. O elemento relâmpago, trovão, alguma coisa assim. Então eles também comandam esse elemento. Nossa, velho. Eles são muito fortes, por isso que tava difícil de matar eles. É, mano, os caras são fortes, mas a gente é mais forte ainda. Porque, tipo assim, teve que ver um monte de mago pra tentar matar a gente. E a gente, não conseguiu, mano, ficar... Não, uns 10 magos contra... Agora, se dois, fosse só um, se fosse só eu, ou se fosse só o Eduardo, a gente morria. Quase que eu morri uma hora lá. Se eu não saísse correndo... Eu fiquei com meio coração. Eu fiquei com dois corações e meio, mano. Quase morri, velho.
Meu Deus, eles são muito fortes, cara. Eles ficam atacando magia toda hora, assim. Mas eu fico falando pra você. Aquilo lá só foi os magos. Imagine o Rei do Fogo. Nossa, Pedro, o cara deve ter, sei lá, 1 milhão de vida. Mano, o cara deve ter 60 milhões de vida, cara. 60 milhões. Não é só 1 milhão, não, cara. Meu Deus do céu. Eu tenho uma estratégia, Pedro. O quê? Se a gente conseguir todos os elementos e o elemento do fogo ainda aí, ele não mata a gente nem ferrando. Nós dois... É, a gente vai ter que treinar todos os elementos. Porque, tipo assim, o do ar, ele é muito bom, entendeu? Porque ele tem essa espada aqui, ó, que dá bastante dano, mano. Isso aqui dá muito dano. Isso aqui, ó, isso aqui dá bastante dano pra caraca, entendeu? Uhum. A gente também tem um elemento da terra, só que da terra eu não manjo muito ainda, entendeu? Se ela tem muita força de ataque, porque ela não tem nada que taque assim, como se fosse o poder principal, entendeu? Ela tem essa terrinha aqui, só que não sei se a gente upar essa terra assim, entendeu? E jogar na pessoa dá muito dano. Quanto de dano dá em você, se eu tacar você assim? Nada. Nada de dano? Então, esse é o porém, gente, da dominação de terra. Ela é muito da hora, tal... Tipo... Back, sabe? É, então, ela é muito da hora, mas eu não sei se upar ela vai dar mais ataque. Então comenta aí pra gente se a gente vai começar a usar essa terra e jogar na pessoa, upar ela, a gente consegue a força de ataque nela, entendeu? Porque não tem muita coisa. Ela também tem isso daqui, ó, deixa eu apertar o K aqui, aí ela também tem essa parada aqui, ó, essas paradas de espinho. Cadê? Aqui, ó, vem cá, cheguei. Cheguei, Eduardo. Esse aqui dá muito dano? Deixa eu ver. Isso aí, dá muito dano? Não, também não. Calma, dá nada. Calma, cá, deixa eu vir aqui, deixa eu vir aqui, deixa eu tirar isso daqui, beleza. Ó, vem cá, 3, 2, 1 e... Dá nada de dano. Não dá nada de dano, cara? Eu acho que o elemento da terra, ele é meio que feito pra, vamos dizer, pra defesa. Mais é, pra defesa eu também acho que é mais pra defesa do que pra ataque, porque todos os ataques dele são mais pra você utilizar no trabalho, entendeu? E a essência dele, né, a essência do ar... Ela também é uma essência de defesa, né? Então, eu acho que é mais pra defesa. Esse aqui é o ataque mais da hora da Terra que eu achei, na minha opinião, que é esse daqui, ó. Que a gente vai assim, ó. O Eduardo vai atacar um poder, eu... Parede da Terra. Eu não consigo isso é da hora. Tacar, mas isso é legal. Isso é da hora, mano. Isso aqui é legal. Mesmo. Isso aqui é muito legal. Ó, tenta atacar um poder do ar em mim quando eu levantar a parede. 3, 2, 1 e... Levante a parede. Vai, tenta atacar. Calma. Tu não vai. Ó, não vai, mano. Não passa, cara. Muito bom. Isso aqui é bom. Isso aqui é bom, porque a gente pode fazer um monte de parede, ó. Pode fazer uma aqui, pode fazer uma aqui, pode fazer aqui. Olha isso, dá pra fazer um monte. Depois elas voltam certinho. Oi? Dá pra fazer uma muralha de parede enquanto a gente tá atacando, sabe? Sim, sim. O ruim dela é porque quando a gente levanta essa terra é meio que fantasma. Então a gente pode passar ela, entendeu? Ela só não funciona contra magia, entendeu? Mas se, tipo assim, se a gente tacar assim, se eu tacar no Eduardo, fica parado. Se eu tacar no Eduardo assim, ó, e ele cair ali embaixo, vai ali pra baixo, vai ali pra baixo. E ele foi ali pra... Não, vai pro buraco ali embaixo. Buraco aqui, ó. Aí, ele vai morrer sufocado. Ó. Aí ele vai morrer sufocado, entendeu? Olha isso. Então, é mais ou menos o poder da Terra, gente. Ele também tem o poder de cavar. Vocês têm que ver no episódio da dominação da Terra pra você ver todos os poderes que ela faz, entendeu? Mas, enfim, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa muito like e comenta aí embaixo o que você achou desses magos. Porque, mano, eles são complicados demais, entendeu? Demais, demais, demais. E, mano, desafio vocês a mandarem o vídeo para um amigo seu, entendeu? Porque o YouTube não tá colaborando com o canal esses dias. Ele não tá mandando vídeo pra ninguém. Então eu peço a vocês pra mandar por mim, entendeu? E acabou de dropar as armaduras. Ferrou, velho, ferrou. Eu vou ter que dropar a carne. Ah, eu dropei a carne sem querer. Dropei a carne sem querer. Calma, eu vou ter que pegar a carne aqui. Vou dropar a placa aqui, ó. 4, dropei a placa. Ai, caraca, calma. Ai, meu Deus do céu. Ai, aí, peguei tudo. Peguei tudo que eu preciso. Cadê? Cadê? Falta a calça. Aqui a calça. Beleza? Foi. Peguei tudo. É só não colocar na mão, gente. Só não colocar na mão. Mas enfim, gente. Até amanhã, às 2h30 da tarde. Eu vou indo nessa. Valeu. Falou. Fui. Tchau.